A TheMongolz cheatou na cara dura. Não tem como, rapaziada. A TheMongolz cheatou. Esses caras precisam ser banidos. Não tem como defender. Eles cheataram na cara dura. Injetaram alguma coisa e, mano, eliminaram a Fúria do Fallen na sacanagem. Esses caras precisam ser banidos. Não tem como. É a Caos 2.0. Eles e aqueles filhos da mãe da Monte. Aqueles também cheataram. Moro 2K. Não dá. Esses caras precisam ser banidos. Não tem mais como aceitar uma parada dessa. Chega. Imaginem só abrir uma caixa de $1 e ganhar uma skin de 500. No KeyDrop, site mais confiável e utilizado no mundo, isso pode acontecer. Lá você encontra diversas caixas baratas que podem te dar facas. E utilizando o cupom DOG, além de 10% de bônus e 50 cents de graça, preenchendo o formulário que tá na descrição, você concorre a uma lendária AWP Medusa, uma das skins mais raras do CS2, além de 10 facas Doppler. 11 skins para 11 pessoas diferentes. Lembrando que o site é apenas para maiores de 18 anos e você deve depositar apenas aquilo que possa perder. KeyDrop.com, link do site e do formulário na descrição. Cadê a cultura do cancelamento para fazer esse sem noção sumir mais do que o lindinho? Acreditem ou não, esse cara está falando de mim. Os caras querem me cancelar para que eu suma do mapa. E o motivo é o que impressiona. Esse vídeo aqui é TheMongolz que supostamente estou contra a Fúria. E o pior, estão querendo me cancelar? Porque são burros. Eu queria até manter um pouco de respeito aqui, rapaziada, mas não tem como. Porque a página Memes HLTV, que eu não tenho nada contra, uma página que, inclusive, mano, é bem engraçadinha, eu sigo aqui, seguia, né, ao menos. E a página Shell da Depressão, que também é outra página de memes, né, nada contra. Esses caras fizeram tweets no intuito de me criticar e, na verdade, eles se revelaram burros. Muito burros. E eu tô falando isso, guys, porque eles concordam com o meu vídeo, porém, por não terem assistido, decidiram jogar pelo título. E julgando pelo título, eles foram burros, porque eles não sabem a diferença de um ponto de interrogação e um ponto de exclamação. No título, eu disse, TheMongolz cheatou contra a Fúria, ponto de interrogação, e para dar mais ênfase, outro ponto de interrogação. Ou seja, foi uma pergunta, não uma afirmação. Mesmo assim, quiseram jogar no Twitter como se eu estivesse dizendo que os caras cheataram. E se não bastasse eu não ter afirmado nada no título, no vídeo eu disse que, mano, era choro de quem tava falando isso. Os caras não cheataram e pronto. Pelo menos eu espero que não, né? Eu tô falando isso porque na gringa, sim, na gringa nem são brasileiros, nem são torcedores da Fúria. Na gringa, algumas pessoas sim acreditam que a TheMongolz cheatou nesse último campezinho aí, que de campezinho não tem nada. É um campizão. Tweet do CS2VacCoin, que, né, é um perfil que fala sobre cheat no Twitter. Some suspicious clips of Tecno 4K during the IEM on CSGO. Além do clipe que eu comentei sobre, ele colocou alguns outros aqui que eu não tinha visto até então. Vamos ver aqui, ó. Esse já vimos, né? Depois de matar o Fallen, ele puxa a mira ali com tudo pro Art, que tava dando retake. É estranho, mas é normal, mano. Na minha visão é coincidência. Ele apresenta esse outro clipe que eu não entendi nada. Eu de verdade não entendi esse clipe, mano. Tipo, não tem X-Ray ali, então não dá pra entender se tinha alguém ali ou não. Ah, agora eu entendi. Não tinha um X-Ray, aí eu fiquei meio confuso. Eu tava focado no meio da tela também e eu não vi o que o feed. Ele matou um cara, né? Ó, ele dá um tiro na Smoke, dá um HS no Cheezes. Mas, mano, sei lá, pareceu um prefire, pareceu uma cagadinha. Pô, quem nunca matou na Smoke, né? E essa jogada contra a Heroic, essa daqui é um pouco suspeita. Ó, ele mata o Steven, o Cheezes, o Sushi e puxa no Cajun que tava vindo. E aí, rapaziada, o que que vocês têm a me dizer agora, hein? Eu vou dar minha opinião aí sem medo de ninguém. Até porque, mano, tipo, nunca tive, tá ligado? Tem uma coisa que eu levo comigo, que é de nunca escutar críticas de pessoas que nunca construíram nada, ou então apenas páginas no Twitter. Mas é engraçado ver como as pessoas estão dispostas a criticar, falar mal, sem nem prestar atenção do que estão criticando. Afinal, em momento nenhum, nem no título, nem no vídeo, eu afirmei que os caras da TheMongolz estavam cheatados. Pelo contrário, eu os defendi. No tweet do MZHLTV, esse cara aqui respondeu: acho bizarro que sempre que o Brasil perde pra um time que é obviamente underdog, uma galera tem que suspeitar de cheat. Pô, mano, aceita a derrota, bola pra frente e trabalha o futuro. Concordo com o mano, foi exatamente isso que eu fiz no meu vídeo. Esse sardinha aqui, então, já mostrei pra vocês, mas é intancável, mano, ver um tweet desse. Cadê a cultura do cancelamento para fazer esse sem noção subir mais que o lindinho? Mano, olha o tipo de mentalidade dessa rapaziada. É por isso que eu não levo a sério, tá ligado? Eu gosto de zoar mesmo. Monark do CS não para. PQP. O cara quer falar de tudo sem entender nada. Então, ó, seguinte. Se eu não entendo nada, segundo você, então você pensa que os caras da TheMongolz são cheatados. E no meu vídeo eu falei que não são. Mas eu não entendo nada. Ou seja, pra você eles são? Aí eu perdi. e marca o vídeo. Vou dar um like no tweet do John. O cara aqui me defendeu. Os caras querem cancelar o mano por causa de clickbait, quando ele é um dos melhores. O cara faz muito pela comunidade. Mano, tipo, é um clickbait do bem. E aí, quem gosta de mim pode até perguntar, pô, Dog, por que você faz esse tipo de clickbait, então, pra atrair esse tipo de gente? Rapaziada, quem clicou e assistiu o vídeo até o final, viu que, mano, eu não falei nada demais. Muito pelo contrário, quem assistiu o vídeo provavelmente concordou comigo. Essas pessoas aqui estão xingando, criticando, falando bosta. Essas pessoas só abrem o meu canal quando tem ali alguma brecha para crítica. Há anos eu posto 2 vídeos todos os dias e um que eu posto de 50 no mês. Se eles discordam, eles me julgam e, segundo eles, eu tenho que fazer da forma que eles definem é certo. E de verdade, eu não vou negar. Eu gosto dessas polêmicas, eu gosto desses tweets. Depois que essas páginas fizeram esses tweets para me zoar, mano, muitas pessoas foram até o meu vídeo para me xingar. Chegaram comentando ali, né, falando de alguma besteira, porém, assistiram o vídeo, viram que eu tava certo e se inscreveram no canal. Não curto o Cachorro1337 desde a época do Scam com Wave. Por mais idiota que o Wave seja, escamar é pior. Mano, 2023 as pessoas ainda acham que eu tentei escamar Wave. Mas enfim, falaremos agora sobre o possível cheat da TheMongolz. Minha opinião é a mesma do último vídeo, eu acho que eles não cheataram. Mano, sim, acredito, principalmente no Tier 2, Tier 3 europeu, que há cheaters no cenário. No Tier 1, num campeonato gigante, como o IEM Cologne, que é quase que um Major, mano, aí eu já acho um pouco mais difícil. E sobre aquela jogada da Inferno, que é bem suspeita, né? Ele mata 3 ali no mesmo spray e puxa a mira pro Cajun que tava vindo. Pensando agora como jogador profissional multicampeão como eu sou, bem... Você tá aqui segurando o Rush B da Inferno. Você consegue o feito de matar 3 em um spray só, mano. Mas você sabe que tem mais vivos. Qual que é a primeira coisa que você vai fazer nessa situação, nessa posição? Matou os 2 primeiros? Quando você matar o 3º, você vai pensar, pô... Só pode aparecer outro vindo por aqui. Aqui não, não tem jeito. Então depois que você mata esse, você já vai puxar a mira pra cá, esperando alguém aparecer aqui. Só que, mano, você tá na tensão do momento. Você tá no meio de um torneio profissional. Nesse momento, você não tá controlando 100% a sua mira. Você vai, mano, você vai falhar. Então quando você for passar pra cá, a mira vai passar e vai pegar aqui. E aí coincide, né, de ter um filho da mãe ali depois pros do beta se chamar de hack. Então assim, jogada, mano, normal, cara, normal. Agora vamos espalhar uma fake news. Quem tem página no Twitter, quem tem canal no YouTube, posta esse take aqui que eu vou falar agora. Eu vou gravar esse take, vocês vão cortar e vão postar, fechou? A TheMongolz cheatou na cara dura. Não tem como, rapaziada. A TheMongolz cheatou. Esses caras precisam ser banidos. Não tem como defender. Eles cheataram na cara dura. Injetaram alguma coisa e, mano, eliminaram a fúria do Fallen na sacanagem. Esses caras precisam ser banidos. Não tem como. É a Caos 2.0. Eles e aqueles filhos da mãe da Monte. Aqueles também cheataram. Moro 2K. Não dá. Esses caras precisam ser banidos. Não tem mais como aceitar uma parada dessa. Chega. Aproveitem esse corte, que postem tudo que é lugar. Eu não vou dar strike em ninguém, eu vou até compartilhar. Tamo junto, rapaziada. Se inscreva no canal. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!